Vem cá, amigo miserável. Como não pude deixar na sua sobrinha a lembrancinha que queria gravar na cara dela? Eu vou deixar bem na sua cara! Covardes! Não tá certo que a Lovely e você tenham uma impressão errada achando que eu sou uma menininha, né? Vamos logo com isso, rapaz. Não, por favor. Não. Pronto, já deu. Agora é a minha vez. Pronto, está em forma de pacote. Agora, seus covardes. Eu vou dar o golpe final nesse desgraçado.